Derrubei o celeiro. Ih, salve, salve, rapaziada. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Tropinha, no vídeo de hoje, cara, vou passar uma sensibilidade muito top pro iPhone 8 Plus, beleza, mano? Pra qualquer iPhone, rapaziada, beleza? Fica no videozão até o final aí. Vou tentar trazer, cara, várias partidas braba pra vocês aí. Vou tentar dar bastante capa, movimentação, tudo mais, beleza, rapaziada? Estou utilizando o iPhone 8 Plus, cara. Tudo no máximo, beleza, mano? Aqui, ó. Tudo no máximo, cara. E eu vou passar a sense no final do vídeo pra vocês, beleza, mano? Então, assiste o videozão até o final aí. Não perde nenhum momento do vídeo, cara. Cara, eu quero pedir vocês, mano, deixa muito like, beleza, rapaziada? Dá muito trabalho fazer vídeo aqui pro YouTube, ainda mais que nem eu que gravo vídeo todo dia para trazer pro canal, sendo que eu tenho que trabalhar, tá ligado? Tenho que trabalhar, tenho os meus compromissos aqui, mano. Então, dá muito trabalho, beleza? E o like de vocês, as visualizações de vocês anima a gente trazer mais vídeo, beleza? É isso que eu peço a vocês. Espero que vocês estejam bem e que Deus abençoe a vida de cada um. Bora para cima, rapaziada, vem comigo. Derrubei um. Derrubei dois. Eu deitei dois e tomei pras costas. Ai, não ganhei nenhuma kill, mano. Esculacho. Dois lá, mas. Tem cara por aqui. É, tá mesmo. Não, ele não marcou. Ah, não, marcou eu mesmo. Olha lá. Tá ali na frente. Tomara que seja só ele. Vocês estão nervosos, pô? É, isso é, poxa, eu tô sem arma de rush. Vocês com arma de... Comigo? Vai, Lorenzo, ajuda, Lorenzo. Pulei, pulei. Pô, o cara, estou quase que o cara poca o meu colete, mano. Quase que o maluquinho aqui poca o meu colete. Celeiro, tropa. Celeiro? Aham. Tem embalagem também, celeiro e garagem. Garagem tem não. Derrubei garagem. Derrubei celeiro. Reviveu, reviveu. Celeiro, reviveu. Pô, que cara safado, mano. Deitei ele, deitei ele, deitei ele. Pô, tive que deitar esse cara duas vezes, mano. Tu viu, né, mano? Foi mesmo. Se tu não fala, eu tinha morrido, porque porque eu ia pra garagem de bocão, mano.
Deixa eu ver onde ela tá. Ela vai fechar bem lá, ó. Mano, mas em Bimazaki vai ter cara, mano. Possível que não. Tem cara com vocês aí, ó. Capa nele, capa nele. Uma ba... Chegou o cara aqui, tropa. Chegou o cara. Tem outro aqui rushando aqui, ó. Tem outro aqui rushando. Beleza. Foi um ali, pô, que tava vindo rushar. Aqui nós tá no sanduíche, mas dá pra sair. Hein, se liga, tem um aí, pô, pra esse skipin aí, ó. Foi Jeep também, foi Jeep, derrubei Jeep. Derrubei Jeep aí. Hein, tem um aí dentro aí, ô Píssico. Cuidado aí, mano. Boa, boa, boa. Vinte e oito nesse daí. Tá uma bala aí, ô Pisco. Uma bala. Boa, boa. Tem cara ali na cerca, mano. Matei aquele ali. Matei outro também. Eu peguei ele já. Ah, tá, aquele lá. Três capas nele. Ah, tá de sacanagem, mano. Tomei costa, mano. Boa, boa. Caraca, mano. Mano, essa partida aqui quase deu bom, mano. Quase. Bora pra outra, bora pra outra. É, isso daí é verdade. Derrubei um. Eu não gostei. Tem outro cara aqui, ó. Outro cara. E é dois. Boa, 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 boa. Derrubei. Ó, o cara caindo aí agora. Tem um aqui em cima da casa aqui, ó. Tô indo rushar nele. Derrubei um. Cento e cinquenta e um aqui. Boa, boa, boa. Tem cara upando airdrop aqui na minha frente aqui, ó. Na posição 195. Tá quase acabando. Acabou agora, acabou agora. Se a gente for, a gente consegue pegar eles na boa, mano. Derrubei um. Dei só na cara de um ali. Mano, muito cara aqui embaixo. Vem, time. Vem, time. Pegar kill. Tomei capa dele, tropa. Tá me rushando aqui, tropa. Aqui, ó. Derrubei ele, derrubei. Boa, boa. Minhas costas? Acabei de ver. Derrubei.
tô indo pra aí, tô indo pra aí. Boa, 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 jogou muito. Boa, boa. Tem mais um aqui, tem mais um aqui, tava tirando aqui. Tem outro aí? Mano, o cara tá por aqui na frente aqui, ó, com nós aqui, ó. Aqui, viado, Casa Verde aqui tem um. Tem um cara aqui comigo. Tá muito forte, cara. Tem um que tá com 10, eu acho. Esse é 4v2. Hein, tem um aqui na frente aqui, ó, chega aí. Boa! Vocês querem brincar com ele? Ir na panela? Só falta um, só falta um. É. Ou vocês querem dançar a moeda pra ele salvar o time? Pra fazer mais tudo? Mano, bagaça ele logo pra gente começar a outra, pô. Eu vou ir aqui pra Bima. Buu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 
Tem outro que tá aqui na frente aqui, ó. Tem outro aqui na frente. Tá aí na árvore, aí na árvore, ó. Boa, boa. Hein, sua kill tava revivendo aqui, a sorte que eu vi. Sua kill que tu não finalizou. Aí, ó, tá aqui ainda, tá aqui ainda. Vocês estão vermelhos aí. Boa, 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 quebraram. Que isso, vocês estão bagaçando, hein? Miado, miado no celeiro, miado. Tá onde? Em cima do celeiro? Buia de novo, tropinha. Rapaziada, deixa muito like nesse videozão aí, tropinha. Vou passar toda a sensibilidade agora pra vocês, beleza, mano? Agora só falta vocês pegar a sensibilidade zona insana aí, ó. Vamos ver quantos kills que o nosso squad fez agora. Aí, ganhei mais 44, mano, ó. 7, 10, 20. 20 kills, rapaziada. Fizemos 20 kills nessa daqui. Foi a boa também, mano. Vou passar toda a sensibilidade agora pra vocês, beleza? Bora pra cima, tropinha, ó. Sensibilidade aí, ó, do iPhone 8 Plus, tropinha. Olha só. Geral, 187. Ponto vermelho, 167. Mira 2X, 183. Mira 4X, 195. AWM, 187. E olhadinha, 183, mano. Rapaziada, olha só. Bateria foi pra 60%, tamo mais ou menos uma horinha aí jogando Free Fire com iPhone 8 Plus. É, uma horinha mais ou menos, tropinha. Perdeu 41%, tropinha. Em uma horinha aí, ó, perdeu 41% de bateria, mano. Eu achei uma quantidade boa até pra ele, né, pra um celular antigo, né. É bom de jogar no iPhone 8 Plus, cara. Ele esquentou um pouquinho, beleza? Aí quando ele esquentou, começou a dar umas travadinhas, tá ligado? Não travada, começou a ficar pesada a sense. Sabe quando você gira a tela assim e tá meio pesado? Mas isso só acontece só quando ele esquenta demais, tá ligado? Ou seja, eu tô jogando squad, com tudo no ultra, com tudo no máximo aqui, ó, com tudo que vocês têm direito, beleza, mano? Ele roda assim no ultra, porém, quando ele esquentar até um certo ponto, ele vai dar uma... vai ficar um pouco com a sense pesada, cara, mas não atrapalha de dar capa, beleza? Como vocês puderam ver, eu dei capa do mesmo jeito, não atrapalha, é muito bom de jogar, rapaziada. É isso, tropinha, esse foi o videozão pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Deixa muito likezão aí, tropinha, beleza? E até o próximo vídeo aí, fui!